Foi seu último tremor. Legal, conseguimos. Vejam só. Gorila Galáctico. Bom trabalho. Quer ajuda? Tá legal, eu tô indo. Tudo bem, tá na hora de acabar com isso. É isso aí. Feras galácticas, apareçam. Transformação Zord, agora. Pega a Zord Galáctico transformar. Você foi avisado e mesmo assim falhou. Eu vou achar, eu prometo. Eu não espero mais. Vão atrás dele e tragam ele de volta pra mim. Depois de tudo que eu fiz pelos corpos, é assim que ele me retribui. O que é isso? Pode ser. As luzes de Orion estavam embaixo do nosso nariz todo esse tempo.